Ó, Toca está acendendo a fogueira aqui, né, Toca? Fogueira do João. Fogueira de Toca hoje. Hoje é fogueira de Toca. Toca está acendendo, né, Toca? É. E aí, como é que tá aí, Toca? Tá difícil ou não? Vamos clarear aqui pra ficar mais fácil pra Toca aqui, ó. Demorou, mas acendeu. Ei, Toca, velho, não? É a fogueira do É pra espantar a cobra, Toca? É pra espernear os pernilongos. Pernilongo. E tem bastante aqui, Toca? Tem. Eita, nossa. Pernilongo aqui do tamanho de urubu, é verdade? É, tem só uns 300 quilos só. Eita. Dá 300 quilos. 300 quilos de pernilongo, Toca? Pernilongo. Vai, chama. Aí a gente vai furar ele pra tirar a gordura. Eita.